Fulano, nós vamos agora com o Alis Amaro, que fala também de um caso de um desaparecido, né? Mas eu não sei se o Alis já tem a atualização, a confirmação, eu até comentava antes, né, Alis, que o bombeiro encontrou um corpo. Tudo leva a crer que seria daquele homem que estava desaparecido desde o fim de semana. Mas essa informação não compete aos bombeiros, a identificação das vítimas, e sim à Polícia Científica, o Instituto Médico Legal. Alis Amaro, uma boa noite de terça-feira. Informação ao vivo no Cidade é contigo, Alis. Pois é, Anoto, boa noite para você, para quem está com a gente. Pois é, o Corpo de Bombeiros foi acionado hoje por volta das 10h40 da manhã lá em São João Batista, porque um homem foi encontrado já em óbito, né? Estava preso ali nos pilares de uma das. da, da ponte é, sobre o Rio Tijucas e ainda não se sabe se tem relação com o um caso, que a gente até deu aqui no Cidade de Alerta, sobre um afogamento que aconteceu no fim de semana. Esse homem, então, é, foi atendido ali no local, né? A polícia científica foi chamada para fazer os procedimentos e a posterior identificação. Ainda não se sabe se tem relação com esse caso. Nesse caso do fim de semana, foi uma mulher de 24 anos que acabou pulando ali da ponte no Rio Tijucas e acabou se afogando. Um homem pulou para ajudar ela, em seguida um segundo homem também pulou para ajudar. Os dois primeiros, a mulher e o homem, conseguiram sair do rio, mas esse terceiro homem que pulou na água ele acabou submergindo e estava desaparecido desde então, um homem de 41 anos. E agora a polícia científica vai trabalhar para fazer a identificação, né? E saber se o corpo encontrado hoje tem relação com esse caso. Então, todo cuidado é pouco, o corpo de bombeiros, inclusive, orienta, né? Quando tiver alguém se afogando, a orientação é não pular, jogar algum objeto flutuante. E aguardar a chegada da equipe especializada de resgate para evitar novas ocorrências. Até agora, cinco pessoas perderam a vida tentando salvar uma outra pessoa desde o início da temporada, em que começou dia 16 de dezembro, Zanotto. É um alerta importantíssimo que o Bombeiro passa nessa informação do Arles. E ali é cerca de 3 quilômetros a distância de onde esse homem entrou na água para tentar salvar a mulher que realmente foi retirada pelo outro homem e o ponto onde o corpo foi localizado né? 3 quilômetros.